numa abordagem que é inovadora e que a Marinha está agora a reforçar. A Operação Prontex, como sabem, tem em vista treinar, reforçar capacidades para podermos, por exemplo, ter uma ação mais interveniente, mais competente ainda, na área da segurança marítima e na área até da proteção de navios que, tendo ou não pavilhão português, possam interessar a Portugal do ponto de vista estratégico ou do ponto de vista de alianças que atualmente temos.